Neste desporto em Portugal, é de último lugar da Conselhos e de vida ao meio do Sul. Já me até que não pode ser assim. Há por cartazes. Apresentando o primeiro aparato esportivo, a atleta Cláudio Cris, também com a marca de 1,67m. 93, e agora, segundo a terceiro lugar, a Caixa de Investimento com 5.